Gente, bom dia, tudo bem com vocês? Meu nome é Giovana e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vou gravar pra vocês aqui, eu limpando aqui em casa, fazendo uma faxina. Vou faxinar meu guarda-roupa que tá muito sujo, aposto, o vídeo tá muito sujo, vou falar pra vocês sujinho, tá bom? E também umas comprinhas que eu fiz pelo Instagram, pelo site. Cada coisa, uma é mais linda do que a outra, vocês vão amar, tenho certeza disso. Ó, e não esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal e compartilhar. Um grande beijo.
I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Inside of me, in this desert, I can look at you with love. Seeing all that I can learn, can you stay and I will grow? Oi gente, esse bloco eu comprei, ó que lindo, ele é cinza, tá vendo? Aqui serve usando de várias formas, aqui eu posso botar uma salada, posso colocar uma sopa, né? Ou servir na mesa com
Bota tipo farinheira, ou bota mesmo feijão, arroz, né? Vocês vão ver aqui usando várias formas que esse bolo. Que a gente na cozinha, né, tem que ter criatividade com as coisas, né? Ó que lindo. Ele é cinza. Ó que lindo. E ele é grande, ele é fundinho eles, ó. Ó, é fundo eles. E eu amei essa comprinha. Comprei dois desses, ó. Comprei esse prato aqui, que era o meu sonho. Tão lindo, olha isso. De limão siciliano. Um prato bem grande, né, gente? É lindo, viu? Dá pra você estar colocando aqui um bolo, né? Um bolo, colocar assim uma fruta, deixar assim em cima da mesa. Ou fazer uma salada também, colocar uma salada aqui de folhas. Fica muito bonito, né? Fica chique também. Olha que lindo como ele é. Lindo, lindo, lindo. E é grande, viu? Olha pra isso, ó. Bem grande ele. Muito lindo. A outra aqui, ó. Essa xícara também. Olha que xícara, coisa mais linda. Vocês vão ver também aqui no vídeo eu usando muito essa xícara, viu? O pires da xícara é grande, ó. E é fundinha ela, viu? Bem linda, é tipo, não tem muito brilho não. É sem brilho. Não sei como é que chama, quando não tem brilho. Esqueci, né? Esqueci. Olha que linda. E ela é bem grande essa xícara, viu? Aí peguei dois desses, ó. Fazer uma mesinha posta, vou mostrar pra vocês. Lindo, lindo. Amei, ó. Lá no site tem umas coisas mais lindas do que a outra. Eu marquei a loja lá no Instagram. Vocês que não me seguem, me sigam lá, que é Giovana Veloso. @gmail.com. No meu Instagram. Olha, também com esse bol aqui. Esse bol aqui é menor, mas é lindo, né? É tipo um rosê. Tá pra colocar o molho. Eu tô fazendo uma receitinha pra vocês, né? Colocar as coisas aqui pra ficar bonitinho, né? Na gravação. A gente compra as coisas pensando em vocês, na verdade, viu? Pra vocês verem, ver as coisinhas arrumadinhas. Eu mesmo penso em vocês quando eu quero comprar essas coisas de cozinha de casa. Olha, lindo. Isso aqui tem brilho. Eu comprei esse bowl aqui. Bowl não, bowl, né? Que chama. E esse daqui também, ó. De limão siciliano. Esse aqui é maior, mais fundo. Aqui você deve fazer um vinagrete, né? Ou então fazer uma pouca salada assim pra duas pessoas. No dia a dia, assim, dia de semana. Aí dá pra fazer uma saladinha aqui. Botar um molho, fazer um picadinho, né? Um estrogonofe, as coisinhas assim. Dá pra colocar aqui e servir na mesa. Fica muito bonito e chique, né? Olha que lindo. Lindo, lindo, lindo. Deixa aí nos comentários se você achar das minhas comprinhas. Qual peça vocês gostaram? Tá bom? Lindo, ó. Ó, esse aqui tem um brilho, ó. Um desenho só aqui dentro, ó. Amei. E é isso aí, minhas comprinhas, meus amores. Espero que vocês gostem.